Capítulo 2. A morte de um dos irmãos. Filho, a gente tem que contar um negócio. Mãe, cadê o nosso irmão? Então, é sobre ele. O quê? Ele morreu. Não! Por quê? Morreu de quê? De lerdeza, tava atravessando a rua e não viu o carro passando e morreu atropelado. Ah, mas a gente adotou um novo irmão. Sério? Sério? Peraí, eu tô meio cagada aqui, gente. Sério? Cadê a mamãe? Sim, o nome dele é... O nome dele é um pouco feio, não vou falar. Só chama ele de irmão. Ele tá chegando, olha ele. E aí, galerinha? Tudo bem? O bem mais esquisito, cara. Quem que é você, seu pai, malfopado? Caraca, aí complica, né, ô? Filhos, não falem assim com ele. Ai, filho, você queria aquele negócio, né? De skate. Sim, mãe, eu queria tanto. Se você não tivesse comprado, você vai ver o que é bom pra tosse, remédio e não sei o que mais. Não sei. Aqui, ó, comprei. Ai. Toma. Deixa eu andar nele. Pra ver se ele é bom. Ai, que bosta. Eu sei andar de skate. Sério? Ó. Sério. Tá. Aqui, ó. Aqui, ó. Até de trás. Aqui, ó. Viu? Ó, gente, eu consigo. Peraí. Caralho, é em pé. Tá, E esse capítulo é muito curto. Então eu vou juntar a metade do capítulo 3. Capítulo 3. Ah, não, tem que cortar, peraí. Capítulo 3. Floresta abandonada. Casa abandonada. Sou burro, eu tô confundindo tudo. Tem um negócio ali, só que esqueci de ler. Gente, bora fazer o acampamento? Bora! Eita, apareceu minha mão. Vou ter que eu recuperar esse dragão aí. A irmã mais velha. Bora. Bora, mamãe. É no Pantanal. É na Amazônia. Tô brincando. Não, numa floresta aqui perto. Vamos. Tchau. Ai. Ah, tenta alguma coisa pra... Chegamos. Então. Aquela casa aqui a gente vai ficar. Aquele trem abandonado? Sim. Que bosta. Mas é pop. Por que você tá falando isso? Eu vou ir primeiro. Frau. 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 Eu vou mudar essas coisas, esse lugar. Desliguei.
Tá vou passar bom. por enquanto vir no cheque, eu vou passar suas blusas pra lá. Eu vou colocar as roupas dele aqui, tá? Já vão se jogando, mas tudo bem. Mas você ouviu isso? Ouvi. É um fantasma. Eu não vou ficar nessa casa, não. É verdade, a gente vai ter que encontrar outra casa. Ou ficar na floresta. Mãe, eu acho que eu vi um demônio. É o quê? É o quê? É, achei. Tu vai apanhar quando chegar em casa. Não, mãe, desculpa. Ai. Gente, a gravação tem que ser rápida porque eu tenho pra escola. Quantas horas são mesmo? Deixa eu ver aqui. 10h30, 10h30, ainda dá. Ai, ai. A gente vai montar na floresta enquanto isso. Tá. Já anoiteceu? Tá, vamos dormir. Ai, mãe. Eu acho que eu tô dentro da mamãe. Ai. Que porra é essa? Eu vou esconder dentro da mamãe, que ela deu espaço pra nós. Que porra é essa? Eu vou esconder dentro da minha mãe. Não dá, não. O que é esse medo de mim? Olha a carégua. Então é isso. Like pra parte 2 da outra parte do capítulo 3. Tchau!